Ladies and gentlemen, it is a great honor to be with you tonight and to discuss my new book. This is one of the things that I love to do most, and it gives me great pleasure that I can share it with all of you. The book came to me in a sort of a haze in Harry's Bar in Venice. Meu nome é Flávio Weitemann, tenho 47 anos, o meu signo é escorpião e a minha função é criar, sou criativo. Minha mãe é Eugênia Pegoraro Weitemann, meu pai Rubens Weitemann. A profissão da minha mãe, dona de casa. E a profissão do meu pai, ele era sapateiro. Sou formado em publicidade e propaganda por uma faculdade do interior de São Paulo, na cidade de São José do Rio Preto, chamado Unilago. Meu brinquedo favorito na infância foi uma caixa de ferramentas. Era uma caixinha que era feito de... Era uma caixinha de uva que eu forrei e eu costumava ter ferramentas. Usava muito ferramentas, gostava de desmontar coisas, montar coisas, de fazer coisas, de criar coisas. Era minha caixinha de ferramenta, era meu brinquedo preferido. As ruas que marcaram minha infância, uma foi... Aqui em São Paulo, apesar de eu ser do interior, ter morado muito tempo no interior de São Paulo, eu morei, quando era garoto, aqui em São Paulo, numa rua chamada Carlos de Laete, número 7. Era a casinha onde minha família morava, enfim, foi bastante relevante ali. E uma outra rua muito relevante foi também na Zona Norte, dentro de um complexo da Polícia Militar chamado Barro Branco, onde tinha uma reserva, e eu morei nessa reserva. Era uma casa numa reserva, e era uma rua de paralelepípedos, que eu não faço a mínima ideia do nome da rua, mas me lembro claramente que ela foi relevante. O passeio que eu me lembro que eu fazia com os meus pais, que eu gostava, era sair da nossa casa e visitar a minha avó na Lapa. Eu saía da Santana, do Tremembé, do Horto Florestal, e ia para Lapa visitar minha avó. E eu me lembro que eu ia no banco traseiro do Fusca, sei lá eu, do que carro que era, e eu ficava deitado, no, eu deitava no... Acho que era uma variante, não era Fusca, era uma variante, assim, era barulhento pra caramba, e eu ficava deitado olhando as luzes para cima, assim, e gostava desse passeio. Nessa época era um passeio que eu mais gostava. Eu tive alguns amigos de infância, eu tive amigos da escola, acho que um chamava Ivan Ferraz, um amigo meu, que acho que foi o meu maior amigo de infância. Quando era garoto, eu queria ser escritor. Desde os 14, 15 anos, me comunicava muito com editores e com escritores e mostrava o que eu escrevia. E isso sempre foi assim até os 18, 19 anos. Aí eu fui fazer jornalismo, mas não gostei muito de jornalismo, porque tinha um monte de gente cheia de raiva dentro da faculdade, cheia de ódio, a pessoa queria mais, não sei, não me identifiquei. Não gostei de jornalismo. Aí eu saí, dos 18 até os 21, fiquei sem saber o que fazer. Mas como eu escrevia muito, alguém alguma hora falou, por que você não tenta publicidade? Eu fui lá, tentei, gostei, e foi circunstancial. Ou seja, para quem gosta de escrever, publicidade é um jeito de sobreviver, pagar as contas e tudo mais. Mas acabou sendo também uma grande paixão, porque você, através da publicidade, você consegue ajudar as pessoas. Não só vender coisas, mas também ajudar as pessoas.
como publicidade de caráter de saúde pública, que eu fiz muito para o Ministério da Saúde, enfim. Você consegue, mesmo quando você está falando para as pessoas e vendendo um produto, você, de certa forma, você está ajudando, eu vejo muito isso, a fazer coisas boas, né? Obviamente, se você faz propaganda de cigarro, é uma pena. Se bem que já não existe mais propaganda de cigarro. Mas o ideal é você, na tua profissão, manter determinados elementos que te permitam você sentir prazer. E em publicidade é a mesma coisa. Então, um jeito de escrever, ganhar vida, viver, pagar as contas e fazer uma coisa bacana, uma coisa legal, foi o que me levou para a publicidade. Os meus primeiros trabalhos em publicidade foram para foi numa empresa do interior de São Paulo, chamada DLM, que existe até hoje, uma bela empresa. O dono é meu amigo até hoje, Zé Roberto. Eu era um garoto e fui para um shopping center. Me lembro bem, eu era estagiário. Fui estagiário de um cara sensacional chamado Bob Gebara. E tinha que fazer um anúncio, um folder, falando que o shopping de Rio Preto ia dar flores, ia dar sementes de girassol, né? Era o começo da primavera e tal. E aí meu título foi Plante um Sol na Primavera do Shopping. Foi meu primeiro título publicitário, assim. E foi meu primeiro trabalho, assim, como estagiário. Uma professora que me marcou muito, uma referência, uma pessoa sensacional, do qual sou fã, minha professora de textos, de interpretação de textos, chamada Maria Carmen Possato. Sou fã dela, fã. É uma pessoa incrível. Eu tive muita sorte de estudar, de ser aluno dela. Foi uma pessoa incrível, sensacional. E existiram os meus professores de publicidade, que eram pessoas que trabalhavam em outras agências, para quem eu pedia muitos conselhos e para quem mostrava trabalhos e abria para críticas. E essas pessoas incríveis tiveram tempo e me ajudaram a corrigir rota, falar, olha, isso aqui está ruim, isso aqui você tem que melhorar. Ou seja, eu perguntava, mostrava o trabalho e as pessoas me ensinavam, me ajudavam e colaboravam comigo. Aí são inúmeras. Miguel Benfica, um cara sensacional, Rondon, que é um redator também, apesar de ser muito mais novo que eu, foi um professor para mim. E diversos outros, né? O livro que eu leio muito intensamente, todos os anos eu leio, esse livro chama-se O Velho Mar, de Ernest Hemingway. Eu já li ele umas 5 vezes, já li em inglês, já... Toda vez que eu viajo, eu compro, em qualquer país que eu vou, compro um exemplar daquela língua. E eu considero uma obra de arte necessária e também uma maneira de você se encontrar, no caso, uma maneira que eu tenho de me encontrar, ler esse livro. E eu lembro de alguns princípios que são importantes para mim e são fundamentais para a minha vida. Então, eu leio todo ano esse livro. Gosto muito do Paulo Coelho. Eu li todos, mas gosto muito do Alquimista, acho que também é um livro na mesma categoria, um livro fantástico, sensacional, incrível. Sou fã dele, sou fã do Paulo Coelho, adoro o Paulo Coelho. Tive sorte de ser amigo de hoje ser amigo dele, e ele é um cara sensacional. Para mim tá no mesmo patamar, assim, de importância. Esses dois livros estão para mim no mesmo patamar de importância. Agora, sou fã e adoro literatura. Estou numa fase de Haruki Murakami, 1Q84, enfim, todos dele eu leio. O que eu falo quando eu falo sobre corrida, recomendo efusivamente Haruki Murakami. É muito, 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 muito bom. Tem uma lista imensa, mas esses são os principais. Como eu sou do interior de São Paulo, e como é muito difícil você conquistar o conhecimento, eu sempre busquei o conhecimento.
Estava no interior de São Paulo, fiz publicidade lá, mas queria ter o conhecimento. Ao mesmo tempo, era muito complicado você vir para São Paulo e iniciar numa empresa de comunicação, numa agência. Então, eu sempre fui colecionador de conhecimento em publicidade, que me ajudou a elevar o meu nível. Então, sempre busquei elevar o meu nível profissional, aprender coisas, enfim. Sendo assim, como eu comentei, eu sempre tive professores muito incríveis, né? Gente muito, muito boa, que sempre me ajudou com conhecimento. Sempre me explicava, ó, Flávio, um bom título não é assim, não é assado. Eu estudava muito, então eu fui adquirindo técnicas e adquirindo formas de melhorar o meu desempenho criativo, mesmo não estando num mercado como São Paulo. Isso no começo da minha carreira, enfim, até na metade da minha carreira foi assim. Eu comecei minha carreira com 21 na faculdade, comecei a trabalhar com 22 em pequenas empresas do interior de São Paulo. Com 25 fui para Portugal ser um redator júnior lá, consegui uma vaga numa empresa que estava começando, que era a W Portugal. Então, sempre estar fora do núcleo forte criativo de São Paulo, por exemplo, ou de Nova York, de São Paulo, de um grande centro, eu sempre busquei o conhecimento. Justamente, quando você busca e coleciona conhecimento, você acaba sabendo alguns caminhos, né? Principalmente porque o trabalho foi evoluindo, foi aprendendo de fato. Então, chegou um momento na minha vida, eu estava com 35 anos, foi em 2005, eu falei assim, bom, eu vou agora que eu morava em Curitiba, então fiquei 5 anos em Lisboa, depois fiquei 6 anos em Curitiba, e então, no final, era já diretor de criação da maior empresa que tinha lá, hoje já é outra empresa que é maior. E eu falei assim, agora eu vou jogar tudo que eu tenho fora, que eu sempre fiz isso, e vou recomeçar minha carreira, com 36 anos. E aí o que eu fiz? Eu comecei a conversar com as pessoas para mostrar meu trabalho, né? Meu trabalho, na verdade, em Curitiba já era um trabalho nacional que as pessoas prestavam atenção. Então me chamaram, me convidaram, eu fui trabalhar na África. Então eu falei assim, bom, para fechar esse ciclo da minha vida, eu vou escrever um livro com tudo, com todas as técnicas que me ensinaram, eu vou pôr num livro. Por quê? Ao pôr no livro, eu vou colaborar com iniciantes, amantes da publicidade, gente que gosta de publicidade. Eu vou colaborar com eles para eles entenderem como que é um processo criativo, por exemplo. Porque eu acredito plenamente em duas coisas. Primeiro, todo mundo nasce criativo. Todo mundo tem capacidade de criar qualquer coisa. Um livro, um filme, uma peça publicitária, uma escultura, um poema, qualquer coisa. Acredito nisso. Segundo, essa é a base do ser humano. É que depois a gente esquece, mas essa é a base. E segunda coisa, publicidade é uma coisa de técnica e de dedicação. Você aplica a tua criatividade na publicidade, para isso você precisa de técnica, então eu podia colaborar com algumas dessas técnicas que eu fui aprendendo ao longo do caminho. Então essa foi a razão do livro, devolver algumas técnicas que me ensinaram, então eu coloquei ali. Tanto que está aberto, né? O livro está aberto na web, qualquer pessoa pode baixar, quiser treinar, quiser fazer o que quiser, pode exercitar. Essa foi a razão, então, de criar esse livro. Aí eu criei esse livro, lancei esse livro e recomecei minha carreira em São Paulo como redator. Só que aí, na África, do Nizam. Só que aí, em 6 meses, eles já me promoveram para diretor de criação e 2 anos e meio depois eu era VP de criação da África. Então, assim, recomecei em São Paulo, mas a minha vida toda eu treinei, digamos assim, para quando chegasse em São Paulo, para que realmente eu fizesse uma carreira bacana. Basicamente é isso. O meu cotidiano é, acho que, muito mais calmo do que já foi. Em que sentido? O trabalho continua intenso, as obrigações continuam intensas, só que a concentração é outra. Acho que a gente vai, com as tecnologias todas em celular, a gente vai ficando muito
disperso. Então, o meu cotidiano é focar. Eu tento fazer coisas mais focado possível e terminar essas coisas bem feitas e para pegar a próxima. Isso desde essa entrevista que a gente está dando, até que a gente está fazendo, até mesmo um trabalho de criação, até mesmo uma apresentação. Eu procuro entregar tudo que eu tenho naquele momento e com isso ter uma sensação boa a respeito disso. Basicamente é esse meu cotidiano. Isso tem a ver também com a falta de previsão do nosso dia a dia. Cada dia a gente faz uma coisa diferente. Mas o meu cotidiano é hoje tentar focar o máximo possível naquilo que eu estou fazendo. Eu vivo hoje um país num momento de questionamento. Hoje o Brasil é um grande ponto de interrogação seguido de uma exclamação. Não só um ponto de interrogação, porque cada pergunta são perguntas que a gente não acredita que está fazendo. Então, por isso que vem a exclamação logo em seguida. O que eu fico imaginando hoje no país é a imprevisibilidade. Então, você está num negócio, você está num business, você está fazendo um trabalho, mas você não tem certeza se o Brasil vai se chamar Brasil depois de amanhã, se tudo vai mudar ou nada vai mudar. Você não sabe qual dos times, quais as torcidas, porque tudo virou uma grande torcida, né? Nas redes sociais é a torcida, no júri, tudo que você vê é torcida, né? Nos poderes também são torcidas. Então eu vejo isso. Hoje o Brasil é um grande ponto de interrogação e é um grande desafio você viver hoje nesse país. Eu acho que sorte de quem consegue ver nas entrelinhas, entender nas entrelinhas o que está acontecendo, para poder ter um mínimo de tranquilidade para poder caminhar. Porque às vezes você acredita que tem uma coisa que está acontecendo que vai ser boa e, na verdade, tudo se transforma no momento seguinte. Principalmente a publicidade. Às vezes você tem um cliente, você tem uma companhia que vai fazer uma campanha, mas de repente ela não pode fazer mais por determinados motivos, por causa da economia. Então, hoje viver no Brasil é uma grande aventura. A publicidade no Brasil, eu acredito que ela seja matriarcal. Em que sentido? No sentido do mercado ser muito, muito, muito regulamentado. Fazendo uma comparação matriarcal, no sentido a mãe, a parte feminina, ela cuida, ela é cheia de cuidado, cheia de proteção, ela prepara. A mãe tem essa, né, esse cuidado e tal, isso levando em consideração isso. Se fosse patriarcal, o pai prepara os filhos mais para viverem, para aventura. Então hoje, o que, que é o nosso mercado? O nosso mercado é cheio de protecionismo. O nosso mercado ele tem coisas que protegem demasiadamente todo o sistema para que continue do jeito que era nos anos 50, 60, 70. Eu não estou aqui fazendo juízo de valor, se isso é bom ou se isso é ruim. Tem gente que é a favor e tem gente que é contra. Tem gente que vai se dar bem em um sistema, tem gente que vai se dar bem no outro. Porém, uma coisa é certa. Os níveis de proteção do nosso mercado publicitário são intensos e como nenhum outro mercado. Isso, ao mesmo tempo que é fonte de renda para alguns, é limitante para outros. Vou dar um exemplo muito simples do que eu estou dizendo. Hoje, para você importar um filme, imagina que você quer filmar num outro país. Você pega a sua câmera,
vai fazer um filme, ou contar com uma produtora, e vai fazer um filme fora. Para esse filme passar no Brasil, você precisa necessariamente pagar uma taxa que vai, sei lá, começa em 250 mil reais, para que esse filme seja exibido aqui. Se para ele ser exibido aqui e você não pagar essa grana, a produtora tem que ser daqui, o diretor tem que ser daqui, tantos por cento da equipe que vai filmar lá fora tem que ser daqui. Ou seja, é uma proteção exacerbada da intelectualidade. Então, você não tem isso em lugar nenhum. Você não tem. Isso é desnecessário. Então, isso é limitante. Isso garante o quê? Garante uma proteção, né? Mais uma vez, a mãe protegendo ali o filho. E quem protege demais, igual aquele filho muito mimado, super protegido, quando vai para o mundo, sofre um pouco. Então, eu acho que o mercado brasileiro tem que ir um pouco para o mundo. Amanhã, um dia que eu não janto, é ovo, bacon, suco de laranja, café, e eu adoro. O meu café da manhã, no dia que eu janto, quando na noite anterior eu tenha jantado, ele é só um café e um biscoitinho com uma torradinha com requeijão. Eu aprendi a ler com 5 anos, quando eu vi já estava lendo, não sei, pode ser a minha mãe, a minha irmã, minha professora. Eu acho que eu frequentei a escola um ano antes, porque o meu tio era funcionário da escola e ele me levava para passar o tempo. Então, com 5 anos, eu aprendi a ler, mas não era para ter aprendido, foi uma coisa assim.